Que isso? Que isso? Puxa aqui. Peraí. Tem que montar. Peraí. Fala aqui pra tia se tu gostou. Tu gostou? Gostou. Tua cozinha. Já que deu tua cozinha. Aqui, ó. Ah, tu quer mostrar? O que tem aí? 5. Apresenta aí a tua cozinha. Meu Deus. A mãe A faca. Tem mais. tem faca. A panela. Tem mais. Caiu o cupcake. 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 Oi, tia tá